Mercedes C180, controle de qualidade. Esse carro foi feito revisão e o cliente alega barulho no painel, galera. O mais engraçado é o seguinte, verificamos todo o painel, não tem nada. É um carro que não foi instalado multimídia e tudo, mas depois de um teste de calçamento conseguimos identificar o defeito. E o defeito é literalmente defeito colocado. Vou mostrar para vocês, quando a gente já saiu do calçamento, mas de repente dá. Quando a gente está em piso irregular, o que acontece? O chaveiro aqui, ó, começou a chave bater na outra aqui, ó. Olha aí, olha o barulho que apresenta, assim. E até descobri que é isso que o cliente está reclamando. Já parou pra pensar, galera? Mas graças a Deus deu tudo certo, já mostrei pra ele. Então bora lavar o carro, entregar pro cliente. E bora, acompanhe.